Deus te abençoe, renovo da alma para a sua vida. Você é uma bênção. Olha, eu não sei muitas das vezes o que você passa, o que você enfrenta, o que você estará neste momento a vivenciar na sua vida. Não sei, não conheço, mas quem sabe você tem algumas uns tropeços na vida, não sei. Eu já dei, posso dar futuramente. A vida é incerta, certo? Que nós temos que vigiar, temos que ter cautela, precaução, certo? Constantemente, por isso o Senhor vai dizer lá em Mateus 26, verso 41. Vigiai e orai. O espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. Então, primeiro ele fala vigiar. Então, nós temos que vigilar. Vigilar, vigilar. Vigiar, vigilância, importante em tudo. O salmista vai expressar no Salmo 141, versículo 3, a parte da Senhor, guarda minha boca, ponha, Senhor, um vigia aqui, ó, na porta dos meus lábios. Então, vigilância é importante. Mas pode ser que você, ó, de repente, aconteceu alguma coisa e você agora está desorientado, transtornado. Rapaz, o que foi que eu fiz? Que besteira eu causei? Que situação? Ei, errou, passou, não tem mais como voltar atrás. Agora tem como você reescrever uma nova história. A partir das decisões hoje, escolha primeiramente se arrepender, reconhecer que errou, que falhou, peça desculpa, peça perdão, reconheça e busque agora a mudança. Ah, mas e agora minha vida? A vida vai vir de uma forma mais avassaladora para você. Poderá se reverter de uma forma positiva. Olhe para esse aspecto, do lado positivo, e você dar a volta por cima. Ah, nos diz o Senhor, olha, palavra para você. Ageu 2, verso 9. Como é que fala mesmo lá? A glória da segunda casa será maior do que a primeira, diz o Senhor. E nesse lugar darei a paz, diz o Senhor dos Exércitos. A glória da segunda casa será maior do que a primeira, diz o Senhor dos Exércitos. E neste lugar darei a paz, diz o Senhor dos Exércitos. Então a glória da segunda casa será maior do que a primeira. Creia, receba, confie e mude a partir de hoje. O que passou, passou. Começa a construir uma nova história hoje. Deus é contigo, se inscreva no canal Renovo da Alma, ative o sininho, curta, comente, compartilhe e vamos chegar a 1 milhão de inscritos até o dia 6 de julho de 2023. E lembre-se, Jesus está voltando. Prepara-te.